Quer uma ideia? Zé Localiza Seminovos, que tem pra você o seminovo mais novo do Brasil. Aqui é seminovo, com cara de zero e preço de seminovo. Camargo, bom dia. É isso aí, só aqui na Seminovos Localiza, que é a maior rede de lojas do Brasil, tem as melhores condições pra você, com as melhores taxas de financiamento, se você quer financiar, a melhor avaliação na troca e ainda parcelamos a entrada em até 10 vezes sem juros. Vem pra cá e faça o melhor negócio, porque daqui você não sai sem carro. Vem pra cá. Hoje, loja aberta até às 4 da tarde, com ofertas incríveis. Olha só essa super oferta. Na Localiza Seminovos, tem Volkswagen Gol 1.6 completo 2018, numa mega promoção para você que é empresário, para você que vai adquirir no CNPJ, hoje na oferta, por R$35.900. Apenas R$35.900. Outro veículo que está na promoção para hoje, no CNPJ, é este Renault Sandero 1.0. Este é o modelo Expression, é um 2019, também por R$35.900. Apenas R$35.900. Gostou? Ligue agora para o telefone que está na sua tela, 0800 200 2000. Isto mesmo, 0800 200 2000, porque a Localiza Seminovos tem para você o melhor seminovo. Mais uma super oferta: Jeep Renegade, este é o Longitude 2018, por R$78.900. Camargo, fale um pouquinho mais deste veículo. Isso é bancos em couro, câmera de ré. O carro é completão, o carro tem rodas aro 18, câmbio automático com uma super oferta. Preço abaixo da tabela e você já sabe que você pode dar o seu usado no negócio. Ele tem a melhor avaliação, a melhor condição para você que precisa financiar e ainda parcelar a entrada em 10 vezes sem juros. E caso você não consiga vir até uma das nossas lojas, ligue para a gente de graça. 0800 200 2000, porque daqui você não sai sem carro. São ofertas incríveis para você que está acompanhando o Carro Ben 10. Vem para cá. E hoje a Localiza Seminovos, de portas abertas até às 4 da tarde. Mais uma super oferta, Onix Joy, este é 1.0, é completo, é um 2018, por R$34.900, apenas R$34.900. Agora, olha só o Ford Ka, este é um hatch 1.0 2018, por R$36.900, apenas R$36.900. Para fechar as ofertas, nós preparamos para você, aqui na Localiza Seminovos, Fiat Argo Drive 1.0 2018, por R$42.900, apenas R$42.900. E hoje, loja aberta até às 4 da tarde, com estas e muitas outras ofertas, Camargo. É isso aí, são 6 lojas em Santa Catarina para você não perder a oportunidade de fazer o melhor negócio, hein? São várias ofertas, super preço de carros completos, com quilometragem real, garantia que só a maior rede de lojas do Brasil dá pra você. Não consegue vir até nós? Ligue pra gente, 0800 200 2000, e faça o melhor negócio Santa Catarina. Vem pra cá, porque daqui você não sai sem carro. Vem pra Localiza Seminovos, afinal de contas, a Localiza Seminovos tem pra você o seminovo mais novo do Brasil.